Olá, tudo bem? Eu sou a Laura e no vídeo de hoje, como vocês viram na capa e no título do vídeo, sim, eu vou para um casamento, que é o casamento do meu irmão mais velho. Então, eu quero que vocês me acompanhem nessa aventura. Se você já gostou, deixa o seu like, inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder mais nenhum novo no canal, então. Bora! Então, pessoal, eu primeiramente vou ter que fazer as unhas das mãos e dos pés. Há pouco tempo comprei, juntamente com a minha mãe, a minha bolsa, que é essa daqui, bem simples, basiquinha e tudo mais. Mas depois vou vos mostrar bem o meu look. Tudo que vocês precisam de saber, eu vou mostrar pra vocês. E é sobre isso, pessoal. Até logo! Bom dia, pessoal. Neste momento são 7:31 e eu acabei de acordar porque hoje eu, a minha mãe e a minha irmã mais nova vamos ao salão, né, que é para fazer cabelo, as unhas e tudo mais, quando não me deu tempo. E vocês viram como é que foi o dia de ontem, que foi muito fixe, mas é sobre isso. Então, mais tarde, vou mostrar para vocês o vestido e como é que vai ser a festa. Então, vamos ver aí. Já bem prontinha. Eu não tive tempo para mostrar tudo bem para vocês porque eu tenho um bocado de atraso. Nós já estamos super atrasados. Já são 15:20 e nós já estamos atrasados porque a cerimônia começa às 16:00 e nós ainda estamos em casa. Mas eu vou mostrar o meu outfit aqui das meus familiares, meu irmão, minhas unhas já feitas. Mas já, é sobre isso, pessoal. Esperem. Infelizmente chegamos atrasados, mas mesmo assim chegamos a tempo dos noivos e daqui a pouco vamos fazer as sessões de foto. Estou um pouco nervosa, preciso falar assim, mas enfim, é sobre isso e até logo.
Então, pessoal, deixa aqui atualizar para vocês. Nós vamos agora para a Casa dos Padrinhos. E nós estamos aqui para fazer a sessão de fotos e só depois ir para o salão. Então, vejam aí algumas fotos que tiramos aqui, tá bom, pessoal? Só para atualizar vocês. Estamos a comer. Eu sou youtuber, querida. Olá. Deixa eu ver o prato. Você me deu meu pratinho. Meu pratinho. Mas já tô, nós estamos a comer antes de nós irmos para o salão do neologio. Mas é isso, gente. Daqui a pouco. Olá, pessoal, estamos aqui já há algum tempo. Já são 21h15, nós ainda estamos aqui na casa. Normalmente já tem muita gente no salão. Estamos aqui a conversar numa sentada familiar. As crianças estão aqui super chatas, mas enfim, é a vida. Mas enfim, né? Gostam muito de você. Mas já, pessoal, é sobre isso. Quando nós estivemos aí ao salão, vou mostrar tudo para vocês, tá, gente? Ela já. Já olhou para alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Essa mina é maluca. Essa mina, ela é louca. Só já chegamos aqui, o nosso salão lá em cima, mas nós ainda estamos à espera dos noivos descerem, então é sobre isso, tá aqui a família toda, as damas, a minha mãe, nós estamos à espera dos noivos descerem, não sei se estão aonde, mas já lá em cima até tem parque, depois vou fazer um tour pra vocês do local, tá bom? Saindo do evento lá em cima. E esse foi o casamento. Minha vida tá fônica, mas pronto. Então, pessoal, acabamos de chegar agora e neste momento são 4h40. Eu estou muito exausta. Esse foi o vlog de hoje. Espero que vocês tenham gostado, apesar de não ter gravado muita coisa. Então, se você gostou do vídeo, deixa o like, inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder mais nenhum vlog no canal. Então, tchau!